Fala, família MPP! Primeiramente, uma boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma correção do quiz aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão, especialista na área de carreiras policiais. E se você é aquele aluno que ficou boladão com essa questão do quiz, não fica bolado não. Vem comigo que essa correção com certeza é para você. Fica não, vem comigo que essa correção é para você. Então, família, simbora. Caneta e papel na mão, olho na tela. Correção do quiz, volumes, PM Paraná. Repete aí na sua casa. Para cima deles. E não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos conseguiremos. Juntos somos mais fortes. Resumindo a parada, somos todos MPP. Somos uma família. Somos todos MPP. Então, você que ficou boladão com essa questão, simbora, vamos à correção. Beleza? Marinheiro de primeira viagem, tá aqui pela primeira vez. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda para você ficar por dentro. Siga-nos nas nossas redes sociais. Siga-nos nas nossas redes sociais para você ficar por dentro de toda a programação, de todas as aulas, de todas as correções. Siga-nos nas nossas redes sociais. Agora sim, família. Vamos lá, tudo lindo, simbora. Olha aí. Com vistas a diminuir os custos de produção de uma embalagem, uma indústria modificou o formato dela, mantendo o seu volume e a sua capacidade. Mudou o formato, mas manteve o volume, manteve a capacidade. Aí ele fala o seguinte aqui, ó. As dimensões das caixas ficaram estabelecidas conforme a figura. Conforme as figuras acima. Só que eu coloquei aqui no meio, né? Ficou acima, ia ficar meio apertadinho, eu coloquei ali no meio, tá? Ia ficar. Quando eu coloquei a figura em cima, ficou meio complicado para visualizar. Beleza? Então eu coloquei aqui no meio. Nas condições enunciadas, o valor de H, família, melzinho na chupeta. Qual é a jogada? Tanto a caixa antiga quanto a caixa nova, segundo o probleminha, essas caixas, tanto a antiga quanto a nova, possuem o mesmo volume. Beleza? O volume da antiga, ó. O volume da embalagem antiga é igual ao volume da embalagem nova. Agora vamos lá. Que figura é essa daí? Que figura espacial é essa daí? Isso daí é um paralelepípedo reto-retângulo. Esse é o nome dessa figura espacial. E como é que a gente encontra, né, o volume de um paralelepípedo reto-retângulo? Pô, é a área da base vezes a altura. Numa linguagem nossa, é só você gravar essas letrinhas aqui, ó. Volume de um paralelepípedo é igual a CLA. Só você gravar as letrinhas, CLA. É uma colinha. Ao invés de eu falar área da base vezes altura, memorize dessa forma. Volume é igual a CLA. O que que significa CLA, Marcão? Ó, manteiguinho, ó. Comprimento vezes largura vezes altura. Então, quer achar o volume do paralelepípedo? CLA. O que é CLA? É comprimento, ó. Comprimento vezes largura vezes altura. Agora, o que a gente vai fazer? Eu vou igualar o volume da embalagem nova tem que ser igual ao volume da embalagem antiga. Vamos lá. Volume da embalagem nova. Tá aqui, ó.
Como é que eu encontro o volume de um paralelepípedo? Né? Qual é a formulazinha? CLA, comprimento, vezes largura. Ó. Comprimento vezes largura vezes a altura. Então, é só multiplicar todo mundo. Vai ficar 50 vezes 40 vezes H. Volume da nova tem que ser igual ao volume da antiga. Então, como é que eu vou encontrar o volume da antiga? CLA, comprimento, vezes largura, vezes a altura. Em outras palavras, multiplica todo mundo. Né? Para achar o volume, é o produto das dimensões, multiplica todo mundo. Então, vai ficar aqui 80 vezes 70 vezes 20. Lembrando, por que que eu estou igualando isso daqui? Porque ele fala que modificou o formato, mas manteve o volume. Então, isso aqui não é da minha cabeça, tá? Isso daqui não é da minha cabeça. Isso daqui, o probleminha está dizendo, mudou o formato, só que manteve, ó, o volume. Então, o volume da caixa nova é igual ao volume da caixa antiga. Beleza? Então, agora ficou fácil. Vou passar o facão aqui nos zeros, ó. Pou, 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 pou. Organizando aqui a bagunça, 5 vezes 4 vai dar 20. Então, 20H é igual. 8 vezes 7. 8 vezes 7 vai dar 56. 56 vezes 20, ó, não tá lento. Vai dar 1.120. Ó. Vou passar o facão de novo. Ó. Pou, pou. 2H é igual a 112. H vai ser igual a 112 dividido por 2. H igual a 56. Beleza? Gabarito letra B. E essa foi a correção do quiz. Lindo? Legal? Gostaram? Mas não vai embora, porque chegou aquele momento da gente trocar uma ideia. Vamos lá. Primeira coisa, vou te fazer um convite. Hoje, às 20 horas, vou até colocar aqui, ó. Hoje, temos atividades. Hoje, às 20 horas, você é o nosso convidado. Faremos uma live aqui no canal sobre áreas e perímetros. Exatamente isso. Vai rolar uma live para você, às 20 horas, aqui no canal, sobre áreas e perímetros. Legal? Então já coloca aí na sua programação para a gente quebrar tudo. Né? Às 20 horas temos um encontro marcado, uma live para você sobre áreas e perímetros. Já coloca aí bonitinho para você. Beleza? Então tá aqui o convite. Legal? Beleza. Agora, você que está estudando para PM Paraná, você que está estudando para PM Paraná e tem dificuldades com matemática, venha estudar com a gente através do nosso curso específico. Temos um curso específico focado na banca FUNPAR. E, cara, encare esses adiamentos, né? Olhe, melhor dizendo, para esses adiamentos com bons olhos. Tente sempre ver o lado bom. Infelizmente, o ser humano é assim, ele sempre vê o lado ruim da coisa. Mas pense por outro lado, né? Você vai ter mais tempo para estudar. Realmente, matemática é o que reprova, é o que você tem mais dificuldade, vamos ser sinceros. Então, esses adiamentos, se você for olhar, né? Se você for olhar aí com carinho, esse adiamento, pô, foi uma coisa boa para você, não foi uma coisa ruim.
Então, está se preparando para a PM Paraná, tem dificuldades com matemática, cara, temos um curso específico. Então, é só você entrar aí em contato com o Júnior, se você se interessou, se você realmente quer dar o próximo passo, vem estudar com a gente, tá? Eu vou deixar aqui o número dele de contato. Esse aqui é o WhatsApp dele, ó, 021-9702-99443. Então, quer estudar para a PM Paraná, quer um curso de excelência, quer estudar com quem aprova, tá aí. É só você adicionar aí ele no WhatsApp e mandar uma mensagem. Eu quero PM Paraná. Tá com vergonha de falar aqui, né? Ah, mas não tô à vontade. Beleza. Tô vendo o vídeo depois da estreia. Ele tá colocando o link aí agora para você do curso. Mas, de repente, né? Não é agora. Então, já adiciona ele aí no WhatsApp. Você quer mais informações, você quer mais detalhes. Cara, entre em contato com ele, tá? Ele vai te orientar aí da melhor maneira possível. Ah, Marco, não quero fazer outro concurso. Zero trauma. Manda aí uma mensagem para ele que ele vai te orientar. Legal? Então, é isso aí. Anota aí, às 20 horas, temos um encontro marcado. Quebramos a questão do quiz. Siga-nos nas nossas redes sociais para você acompanhar a nossa programação. Insista, persista e não desista. Matemática é o quê? Para passar. Valeu, família. Forte abraço.